E aí, beleza? Seu nome, qual é? Vitória. Qual o personagem? Sakimei. Fala um pouquinho dela pra mim. Todo mundo finge que não conhece ela, finge que ela é um fantasma pra eles não morrerem. Bacana. Montagem da roupa, como é que você montou a roupa? Você já fez outros cosplays? Não, primeiro. Legal. Contato de internet, Facebook? O nome do meu Facebook é Vivelino. Pois é, uma foto sua, peraí.